os olhos buscam a luz, de luz os olhos se abrem, pupilas. A verdade joga luzes, fonte das telas, televisores, fotografias, projetores, fótons. Close nos artistas, focos de luzes. Canta a estrela, áurea lua cheia, ayahuasca. Buda é iluminado. Krishna, luz espiritual. Deus é estar longe das trevas. A falta de luz é medo, mas o escuro descansa. À noite, acendo a luz. De dia, ilumina tudo, o sol. O Deus dos deuses, vem sol, princípio vital. São filhas da mesma mãe, todas essas que ecoam, que ecoam, que ecologizam a nossa paisagem da transformação. São todas elas filhas da árvore nômade maior da criação. São todas elas caminhantes, navegantes, se dispersam na imensidão. Às vezes estão azul, às vezes estão cinza, tão horizonte, tão semblante, tão casa de pássaro, trepadeiras. De cigarras cantadeiras cantam nas árvores da criação, árvore nômade, que tão pequena vem no ramo, saindo vigorosa do chão e vai subindo autônoma, nômade. E se perdendo de fato e de vez na imensidão. A raiz bebe da água do rio e transforma tudo em flor. A formiga come a folha. A abelha chupa o néctar da flor. A aranha come a abelha pela teia. O sapo come a aranha. E o cupim come a madeira. O lagarto come cupim, que é comido pelo gavião, que está no fim da cadeia. A cobra come o humano. O humano canibaliza e é canibalizado. Eu como outro. Só os padres evangelizadores e os positivistas não comem ninguém. Apenas observam de fora. É preciso podar para nascer, cortar para crescer. As folhas são adubação. É preciso amar para perder, renovar para viver, a morte é iniciação. Folha seca é o início da nova vida. Um novo amor vem da despedida. Vida nova é o verde que surgiu. Só se apaixona um coração que já floriu. É preciso podar para nascer. Um verso. O que vemos das árvores, folhas, galhos, troncos, são seus pés, membros, corpos, humanos enraizados de cabeça para baixo. As cabeças são desconhecidas para ambos, crescem capilaridades, constituem tecidos, inconscientes, infinitos. Virar planta. Os Huniquim são com a paisagem. Floresta, cipó, pássaro, jiboia, plantas. Com eles virei muitas, nem sei falar os nomes, só afeições. A história conta assim, os homens se tornaram plantas. A mulher, Yushankuru, viu e ensinou para o neto. Hoje elas curam o povo.
convivência estética entre as formas, as almas são. Quantas não são as sensações possíveis nas mais diversas plantas, árvores, arbustos, folhas, flores, galhos, sementes. O mulateiro troca de casca e, por isso, é imortal. A paisagem me cura. A paisagem me cura. Sob o solo da primavera, a sombra da árvore sempre muda. A força da sobreimpressão, as veias nervosas da folha sobre nervosas veias da mão. Por debaixo da Rua do Ouro passa um rio, veia aberta simbólica da América de Minas, rua dentre as muitas marcas assassinas. Por ela, centenas de carros carbonizam todos os dias, fazendo hábitos como se fazem manias. Das nascentes misteriosas dos nossos rios, olhos d'água choram a falta de cílios. Fruto de nossa ambição gloriosa, a Rua do Ouro, refazendo a história, segue até a Rua dos Bandeirantes, cortando com asfalto tudo que havia antes. Por debaixo da Rua do Ouro passa um rio e somente por uma grade é que ele respira. Só é possível ver por entre ferro a escuridão. Não ver uma paisagem é colocá-la na prisão. E na mais profunda madrugada, eis que se pode ouvir um som grave. É ele, o rio da serra agonizando, e por debaixo da Rua do Ouro grita, que agora transtornado transforma em escrita. Saí para caminhar, deixei o apartamento que me reprimia. Sentado no colo de uma árvore, aconchegado em suas raízes, naturalizei. Livro é feito papel, papel seiva da árvore. Livro tem orelha, lombada. Homem, cara de paisagem. Folha de rosto do livro. Livro, lugar do sentido nômade. Celulose é a meiose da vida. Papel que cada um tem. É preciso ar. Arvoritividade. Como o mundo começou, está certo que é um mistério. Os deuses, cada um ao seu modo, criaram o mundo e a vida. Depois da terra posta e a vida servida, resta a nós, viventes, sabermos o que fazer dela. De uma maneira ou de outra, todos temos que trabalhar para viver. É a vida que estamos trabalhando nos gestos diários, na maneira como abordamos o outro, no carinho que dedicamos ao planeta. Pois nesse sentido, meu destino está decidido. Poeta, trabalhar a palavra na busca incessante de um amanhã mais justo e belo. E eis que publicado meu terceiro livro, Árvore Nômade, dedicado aos povos indígenas e às árvores, ganho de presente da vida uma flecha certeira no meu coração. Um grande amigo me convida para conhecer a casa e a paisagem de seu pai, Tiago de Melo, no seio da maior floresta do mundo, a Amazônia. Ele recebeu das mãos do filho meu livro e ainda leu um poema em voz alta, como sempre gostou de fazer. Amazônia, o grande livro aberto da água, onde as árvores se deslocam nômades, ligando a água com o céu, onde conheci o rio Andirá, base flutuante da poesia do poeta. Nadei em suas águas, mas o maior encontro, aquele que não me deixa dúvidas da minha escolha, foi a vida da poesia
da vida. Pela linhagem da poesia que vem com Pablo Neruda, passando por Drummond, os poetas latino-americanos, Manuel Bandeira e os queridos amigos de Barreirinha, onde a poesia viva transborda nos versos recitados em homenagem ao poeta, li e brindei com todos que formaram a família de Tiago de Mello a poesia. Saudamos com força a utopia da vida e a alegria. Não, não cantarei um mundo apocalíptico. Meu compromisso será, hoje tenho certeza, o de recomeçar como a aurora, diariamente, o compromisso com a liberdade e a alegria. Conjugação vegetal de árvore nômade. Eu arvorizo, tu arvorizas, ele horroriza, nós florestamos, vós cantais, eles dão frutos.